Coração de Jesus, filho do amado e rosto do Pai, a Igreja de Portugal louva, dá-nos graças pela tua presença na história, que continua a desafiar-nos ao compromisso com o Reino,
pela oração e pela caridade, aprendamos de ti a compaixão e a misericórdia. E atentos aos sinais dos tempos, encontremos hoje caminhos louvados de esperança para a nossa humanidade. Cada dia as exigências das bem-aventuranças.